E aí galera, tudo beleza? Nós vamos falar agora um pouquinho do micro-ondas Consul, tá? Esse micro-ondas aqui, do modelo CMS18C BHNA, tá? É um modelo de micro-ondas Consul, tá? Essa frente aqui, ó, tá? Modelo Consul. O que aconteceu com esse micro-ondas aqui, pessoal? Esse micro-ondas aqui, ó, ele não está esquentando, mas as demais funções aqui eu analisei, tá todas corretas, tá? Todos dentro dos parâmetros, tá? Então, ao visualizar chaves, todas as interruptores aqui, as micro switch da porta, todas elas estão ok, tá? Capacitor ok, diodo de alta ok, tá? Fusível aqui também, tá? Tudo beleza, tá? E, né, suspeitei da placa de potência da Consul, tá, gente? Placa de potência. Não tava chegando tensão, tá? Nesses dois aqui, ó. Que aqui tem que ter uma tensão de entrada aqui, ó. 127 volts, tá, gente? Não tava entrando. Suspeitei da placa. Então, para ter mais certeza que era a placa de potência, jampeei, tá? Esses dois fios aqui, ó, tá? Tá vendo aqui, ó? Esse fio aqui, ó, que é do micro-ondas, e esse outro fio que também que faz a alimentação do grande trafo aqui, ó, tá? Então eu jampeei os dois fios que vão no relé, tá? E para surpresa, né? Para minha surpresa, o micro-ondas esquentou bacaninha, tá? Problema então, placa de potência, pessoal, beleza? É substituir a placa de potência por outra placa, tá? Tá aí a placa aí, ó, placa de potência, tá? Fiz os testes aqui, tudo certinho. Suspeitava, antes de eu suspeitar tudo aqui, já fui direto aqui para ver se estava chegando a tensão de 127 volts. Não estava chegando nenhuma tensão, ou seja, tensão aqui estava zero, tá? Então, pessoal, lembrando, isso aqui, tá? Esses jump aqui, ó, é provisório, tá? Isso aqui é só para testar o magnetron, tá? Para ver se ele está esquentando, se os demais componentes estão mandando energia aqui, ó, para o magnetron, tá? Isso aqui é para teste, tá? Não aconselho ninguém fazer isso aqui, tá? Que não seja especializado, tá? Não aconselho ninguém fazer isso aqui, ó, tá? Isso aqui é porque eu sou técnico, tá? Sou especializado na área, sei o que eu estou fazendo, mas não recomendo vocês aí de casa tá fazendo isso aqui, tá? Isso aqui é só para teste aqui do magnetron, tá? Para ver se o magnetron está realmente esquentando, se é problema na placa ou se é problema no magnetron, ou possivelmente, né? Pode ser ter problema até no trafo, mas é muito difícil o grande trafo que dá problema, tá? Então, se você gostou do canal, né? Gostou do vídeo, dá um like aí pra gente aí, tá? Se inscreve no nosso canal que a gente aí vai estar mandando mais vídeos aí sobre micro-ondas, tá? Sobre micro-ondas aí, beleza, pessoal? Então, um grande abraço aí, até o próximo vídeo.